Vantagens de ter um animal de estimação. 1. Eles são muito amorosos e brincalhões, e você pode se divertir brincando com eles, além de diminuir o seu estresse. Quebrou, velho! 2. Se você se sente sozinho, você pode conversar com eles. E aí, o que você gosta de fazer? 3. Dormir com você e te aquecer durante o frio. Só não esqueça dele quando acordar. 4. Se divertir gravando vídeos juntos. Não se mexe. Eu sou Optimus Prime. 5. Ele sempre vai te proteger. Pega, Pituca! Espera, eu só queria brincar com vocês.